Mistérios das Grandes Óperas, por Max Heindel, publicado pela Fraternidade Rosa Cruz. Tannhäuser, capítulo 15. O pêndulo da alegria e da tristeza. Neste drama divulgamos mais uma das antigas lendas. Ela foi dada à humanidade em linguagem pictórica pelas divinas hierarquias que nos guiaram pelo caminho do progresso, para que a humanidade pudesse subconscientemente absorver os ideais pelos quais teria que lutar em vidas futuras. Nos tempos antigos, o amor era brutal. A noiva era comprada, roubada ou tomada como presa de guerra. A posse do corpo era tudo o que era desejado. Assim, a mulher era uma escrava apreciada pelo homem pelo prazer que lhe proporcionava, e nada mais do que isso. As mais elevadas e sutis faculdades de sua natureza não tinham a oportunidade de expressão. Esta condição tinha que ser modificada, ou o progresso humano teria cessado. A maçã sempre cai perto da árvore. Qualquer ser gerado de uma união sob tão brutais condições devia ser brutal. E, se a humanidade devia ser elevada, o padrão do amor tinha de ser erguido. Tannhäuser há uma tentativa nessa direção. Essa lenda também é chamada de O Torneio dos Trovadores, pois os menestréis da Europa eram os educadores da Idade Média. Eram cavaleiros andantes, dotados do poder da palavra e da canção, e viajavam de um lugar para outro, sendo bem-vindos e honrados nas cortes e castelos. Exerciam poderosa influência na formação de ideais e ideias da época. No Torneio da Canção, realizado no castelo de Wartburg, uma das questões era se a mulher teria ou não direito ao seu próprio corpo, um direito de proteção contra os abusos licenciosos de seu marido. Se deveria ser considerada uma companheira para ser amada de alma para alma, ou uma escrava obrigada a submeter-se aos ditames de seu senhor. Era a questão a ser decidida. Naturalmente, a cada mudança, sempre há os que são favoráveis à manutenção das coisas antigas em detrimento das novas. E defensores das duas facções tomaram parte naquele torneio de canções no castelo de Wartburg. O problema até hoje permanece. Ainda não foi solucionado pela maioria da humanidade. Mas o princípio levantado é verdadeiro, e somente ajustando-nos a este princípio de elevação do padrão do amor poderá nascer uma raça melhor. Isto é particularmente essencial para quem almeja levar uma vida mais elevada. Embora o princípio pareça tão evidente, ainda não é aceito por todos, mesmo por aqueles mais desenvolvidos. Com o passar do tempo, todos aprenderão que somente considerando a mulher igual ao homem poderá a humanidade elevar-se. Pois, sob a lei do renascimento, a alma renasce alternadamente em ambos os sexos, e os opressores de uma época tornam-se os oprimidos da seguinte. A ilusão de um duplo padrão de conduta que favorece um sexo em prejuízo do outro deveria ser percebida imediatamente por quem quer que acredite na sucessão de vidas, pela qual a alma progride desde a impotência até a onipotência. Tem sido amplamente aceita a ideia de que, longe de ser inferior ao homem, a mulher o iguala e, com muita frequência, o supera no desempenho de profissões intelectuais, embora isso não apareça claramente neste drama. A lenda conta-nos que Tannhäuser, que representa a alma num certo estágio de desenvolvimento,
Ficou desiludido do amor, porque o objeto do mesmo, Elizabeth, era muito pura e jovem para ser abordada e instada a render-se. Ansioso, com um desejo apaixonado, ele atrai algo de natureza idêntica. Nossos pensamentos são como diapasões, despertam eco naqueles que são capazes de responder-lhes. O pensamento apaixonado de Tom Rosa leva-o, portanto, àquela que é chamada a Montanha de Vênus. Tal como em Um Sonho de uma Noite de Verão, de Shakespeare, esta história conta-nos como ele encontra a Montanha de Vênus, como é recebido por essa adorável deusa e preso nas cadeias da paixão por seus encantos. Isso não está totalmente fundamentado na imaginação. Há espíritos no ar, na água e no fogo. E, sob certas condições, podem ser contatados pelo homem. Não tanto, talvez, na atmosfera elétrica da América, mas em toda a Europa, particularmente no norte, onde predomina uma atmosférica mística capaz de induzir as pessoas a visualizarem esses elementais. A deusa da beleza, ou Vênus, da qual estamos falando, é realmente uma das entidades etéricas que se alimenta das emanações do desejo inferior, na gratificação da força criadora, que é liberada abundantemente. Muitos espíritos de controle apossam-se dos médiuns e os incitam ao relaxamento da moral e aos abusos, e agem como amantes de sua alma e enfraquecem seriamente suas vítimas. Pertencem a uma mesma classe que é extremamente perigosa, para dizer o mínimo. Paracelso menciona-os como íncubi e súcubi, ou íncubos e súcubos. A cena de abertura de Tom Rosa mostra-nos uma orgia na caverna de Vênus. Tom Rosa está ajoelhado diante da deusa, que está deitada num sofá. Ele desperta como que de um sonho, sentindo uma ânsia de visitar novamente a Terra. Ele diz isso à deusa Vênus, que responde, abre aspas, "Que tolo lamento. Do meu amor estás tu cansado? Lá em cima, pela tristeza, teu coração foi esmagado. Levanta-te, menestrel. Pega tua harpa e as bem-aventuranças divinas vem cantar, pois a deusa do amor é tua, o maior tesouro de amar." Fecha aspas. Inflamado com um novo ardor, Tom Rosa pega sua harpa e canta louvores a ela. Abre aspas. Todos os louvores a ti. A ti aguarda a imortal celebridade. Hinos de louvor a ti sempre cantarei. Cada meigo encanto que me proporcionou tua doce bondade. Enquanto o tempo e o amor forem jovens, minha harpa despertarei. Para a doce alegria do amor e a satisfação de agradar, minha razão ansiou, meu coração suspirou, e tu, cujo amor só um Deus pode avaliar, a mim tu o deste, e com esta felicidade estou banhado. Mas, mortal eu sou, e um amor divino é muito imutável para com o meu ficar casado. Um Deus pode amar sem interrupção, mas, sob leis alternantes,
Tanto de dor como de prazer temos o nosso quinhão. Nós, mortais, precisamos disso em medidas variantes. Repleto de alegria, novamente pela dor estou a suspirar. Portanto, rainha, eu não posso aqui ficar. Fecha aspas. Quando a humanidade emergiu da Atlântida e alcançou a atmosfera de Ariana, o arco-íris apareceu pela primeira vez no céu como sinal da nova era. Nossa época dizia-se que, nessa época, dizia-se que enquanto este arco estivesse nas nuvens, as estações não cessariam de mudar. Dia e noite, verão e inverno, vazante e cheia, e todas as outras medidas alternantes da natureza seguir-se-iam umas às outras em sucessão ininterrupta. Na música, nem sempre pode haver harmonia. De vez em quando, há uma dissonância para ressaltar a melodia. Isso também acontece na questão da dor e da tristeza, da alegria e da felicidade. Elas também são medidas de alternação. Não podemos viver numa sem desejar a outra. Como também não poderíamos permanecer no céu e aí adquirir as experiências apenas encontradas na terra. É este impulso interno, este balanço do pêndulo da alegria para a tristeza e da tristeza para a alegria, que afasta Tom Reuser da caverna de Vênus. Ele precisa conhecer novamente a rivalidade e a luta do mundo. Precisa adquirir a experiência que só a tristeza pode oferecer. E assim esquecer os prazeres que não lhe trazem poder anímico. Entretanto, é característica das forças inferiores tentar sempre influenciar negativamente a alma, usar todos os meios para afastá-la do caminho da retidão. E Vênus, que aparece no drama de Tom Reuser como representante destes poderes, adverte-o, tentando dissuadi-lo. Abre aspas. No pó, tua alma em breve será humilhada. A adversidade teu orgulho irá cortar. E com ardor esmagado e vontade subjugada, para sentir meu fascínio, novamente virás suplicar. Fecha aspas. Mas Tannhäuser está firme em seu propósito. A ansiedade dentro dele é tão forte que nada pode detê-lo e, embora ainda sinta o fascínio, exclama com grande fervor. Abre aspas. Enquanto eu tiver vida, só a ti minha harpa irá louvar. Em nenhum outro tema minha canção vai se inspirar, a não ser em ti, fonte de beleza e de suave graça. O desejo de amor estimula-se com a mais doce canção. Uma chama no altar arderá só para ti, pelo fogo que acendeste em meu coração. Com tristeza agora te deixarei, mas teu herói eu sempre serei. Se aqui permanecer, ser escravo será minha sorte. Anseio pela vida na terra, por isso devo partir. Tenho sede de liberdade, ainda que signifique a morte. Portanto, ó rainha, de ti eu vou fugir. Fecha aspas. Assim, quando Tannhäuser deixa a caverna de Vênus, ele é o herói comprometido com o lado sensual e inferior do amor. E isto ele vai ensinar ao mundo, pois esta é a natureza da humanidade. Tudo que o coração sente deve ser externado.
Conhecendo bem o país, dirige-se imediatamente para Wartburg, onde um grupo de menestréis permanece sempre ao lado do senhor e da senhora do domínio feudal. Estes normalmente são grandes patrocinadores das artes, hospitaleiros e generosos em seus presentes. Tannhäuser se encontra com vários menestréis que caminham pelo bosque, e estes, seus antigos amigos, surpreendem-se por não o verem há muito tempo. Perguntam-lhe onde tem estado, mas Tannhäuser, sabendo que há um sentimento geral contra as forças elementais inferiores da natureza, esconde-lhes o seu paradeiro anterior, dando-lhes uma resposta evasiva. Os menestréis falam-lhe sobre um torneio de trovadores que haverá no castelo e o convidam para acompanhá-los. Sabendo que o tema para esta competição da canção será o amor e que o prêmio será entregue ao vencedor pelas mãos da linda filha do castelão, Elizabeth, a jovem que Tannhäuser amou tão ardentemente e que tanto inflamou sua alma em dias passados, a ponto de levá-lo para a caverna de Vênus, ele espera, pelo ardor com o qual é inspirado, induzir a linda jovem a ouvir seus lamentos. Como sempre, colhemos sofrimento quando nos posicionamos contra as leis do progresso. Tannhäuser, por este ato, está semeando a dor que colherá um dia, em decorrência do que ambicionou na caverna de Vênus. Capítulo 16. Menestréis, os iniciados da Idade Média. Quando Tannhäuser saiu da caverna de Vênus, um dos primeiros sons que ouviu foi o canto de um grupo de peregrinos que estavam indo para Roma para obter o perdão de seus pecados, e isto despertou-lhe um sentimento muito forte de sua própria culpabilidade. Por isso, ajoelha-se e exclama em profunda contrição. Abre aspas. Todo-Poderoso, a ti louvores dou. Peço-te que tua misericórdia me seja mostrada. Pelo senso do pecado oprimido estou. A carga para mim é muito pesada. Não tenho paz. Descanso não posso ter. Até que o perdão de ti eu venha a receber. Fecha aspas. Enquanto se sente abatido e infame, condenado a vagar solitário e amaldiçoado pelo mundo, por causa de seu profano amor por Vênus, os menestréis aproximam-se dele e, reconhecendo-o, tentam persuadi-lo a acompanhá-los a Wartburg. Mas, como já foi dito, foi o apaixonado amor por Elizabeth que o levou àquele lugar, e ele se sente desencorajado a aproximar-se dela. Como argumento final, Wolfgang von Eschenbach diz a Tannhäuser que Elizabeth o ama. Elizabeth não havia assistido a nenhum torneio de canções desde que Tannhäuser partiu. E Wolfgang von Eschenbach, uma das mais puras e belas personalidades da história medieval, procura assegurar a felicidade de Elizabeth, trazendo Tannhäuser de volta para ela, apesar dele mesmo amá-la e, ao fazê-lo, despedaçar seu próprio coração. Ao ouvir isto,
A paixão inflama novamente a alma de Tom Heuser. E ele canta. Abre aspas. Oh, sorri-me novamente, mundo radiante que eu perdi. Oh, sol dos céus, tu não escapas mais a mim. Por nuvens tormentosas há tanto atravessadas, é maio, doce maio. Milhares de cantos em louvor libertam meus pesares alegremente. Um raio novo de invulgar esplendor ilumina minha alma. Oh, alegria! É ela, finalmente. Fecha aspas. Encontrando Tom Heuser no castelo, Elizabeth diz-lhe, abre aspas. Agora, para mim, o mundo está na escuridão. O repouso e a alegria afastaram-se de mim. Desde que com ternura ouvi tua canção, as angústias da beatitude do infortúnio conheci. Quando desta terra a desertaste, a paz também sumiu de meu coração. Nenhum menestrel minha alma conseguiu despertar. Suas canções parecem tristes e sem vida para mim. Quase sempre de coração partido ia repousar. Ao acordar, cada angústia era sempre recordada. Toda a alegria desapareceu da minha vida assim. Oh, diz-me, por que estou tão fascinada? Fecha aspas. A isto Tom Heuser responde, abre aspas. Todo o elogio ao amor por esta doce lembrança. Minha harpa, com mágica doçura, o amor tocou. Por minha canção, o amor a ti falou. Rendo-me aos teus pés. Tudo em ti me cativou. Fecha aspas. Elizabeth então confessa. Abre aspas. Oh, abençoada hora do encontro. Oh, abençoado poder do amor. Finalmente te venho saudar, para não mais te ver vagar. A vida novamente despertada, dentro deste meu coração. A nuvem de tristeza dissipada, e o sol da alegria brilha com emoção. Fecha aspas. Assim, Elizabeth inspirou amor no, nos corações de dois dos menestréis, Wolfram e Tom Heuser. Mas o quanto este amor é diferente será visto no modo pelo qual cada um trabalha o tema no torneio de canções, que acontece no segundo ato, onde o senhor de Wartburg abre o concurso com as seguintes palavras. Abre aspas. Como sempre, em tempo de guerra, a morte enfrentamos. E para manter a honra, como cavaleiros lutamos. Assim vós, menestréis, tendes lutado e a virtude salvaguardado. E com doces melodias de vozes e de harpas, a verdadeira fé elevado. Novas canções compondes e entoais novamente. Descrevei o verdadeiro amor para que possamos conhecer aquele que o cantar mais nobremente. A princesa vai a ele o prêmio oferecer. Fecha aspas. Nessa poesia,
Compreendemos o verdadeiro alcance da missão e da dignidade dos cavaleiros e dos menestreis. Era dever do cavaleiro ir à guerra, defender com a espada todos aqueles que necessitassem de ajuda e lutar com o braço forte a batalha do fraco. Desde que o cavaleiro seguisse o código de honra prevalecente na época, defendendo o fraco, mantendo fidelidade para com o amigo e com o inimigo, ele aprendia as lições de coragem física e, de certo modo, de coragem moral, tão necessária para o desenvolvimento da alma. Quem trilhar o caminho da realização espiritual é considerado também um cavaleiro de nascimento nobre, cabendo-lhe entender que deve cultivar as mesmas virtudes requeridas pela classe dos cavaleiros, pois, no caminho espiritual, também há perigos e lugares onde a coragem física é necessária. O espírito, por exemplo, não pode alcançar a libertação sem incômodo físico. A doença geralmente acompanha o crescimento da alma em maior ou menor extensão e requer coragem física, suportar e aceitar o sofrimento que incide sobre esta realização pela qual todos lutamos e, muitas vezes, temos de sacrificar o corpo para obter esse crescimento anímico. Era a missão do menestrel alimentar esta coragem e indicar também as mais sutis virtudes. Portanto, todos os menestréis tinham aquele senso poético que os colocava em contato com os mais elevados e mais sutis elementos da natureza, não sentidos pela humanidade comum. Mais do que isso, muitos dentre os menestréis dos tempos medievais eram iniciados, ou talvez irmãos leigos. Portanto, quase sempre suas palavras eram pérolas de sabedoria. Eram considerados professores, homens sábios e amigos da verdadeira nobreza. Naturalmente, haviam exceções, mas Tom Reuser não era um destes. Ele era realmente uma alma nobre, apesar de seus defeitos. E devemos nos lembrar que somos todos Tom Reuser antes de nos tornarmos Wolframs. Nós todos correspondemos à definição do amor de Tom Reuser antes de atingirmos a concepção espiritual de Wolfram, como ficou demonstrado no torneio. Muitos foram atraídos para ver quem começaria o torneio, e o nome de Wolfram apareceu na primeira ficha tirada da caixa. E assim ele começa. Abre aspas. Esta nobre assembleia contemplando. Como o coração se expande ao ver esta cena. Estes galantes heróis, valentes, sábios e gentis, como majestosas florestas frescas e verdes crescendo. E em torno deles, em doce perfeição florescendo, uma guirlanda de damas e lindas jovens vejo. Suas glórias combinadas deslumbram o espectador. Meu canto é mudo diante desta rara visão. Elevo meus olhos para uma, cujo brilhante esplendor neste céu resplandecente brilha com meigo sorriso. E, contemplando esta pura e carinhosa radiação, mergulha em devotos e santos sonhos meu coração. E assim, a fonte de todo prazer e poder é então a minha alma reverentemente revelada, de cujas inescrutáveis profundezas
toda a alegria derrama, o suave bálsamo pelo qual toda a mágoa é sanada. Oh, que eu nunca suas límpidas águas possa turvar, nem com desejos selvagens impetuosamente eu as possa agitar. Eu te venerarei, genuflexo, com alma devota, a viver e morrer por ti, meu coração aspira. Não sei se estas minhas pobres palavras podem sequer traduzir o verdadeiro e suave amor que tenho estado a sentir. Fecha aspas. No fim do canto de Wolfram, Tannhäuser sobressalta-se como se desperto de um sonho. Levanta-se e canta. Abre aspas. Eu também bebi desta fonte de prazer. Suas águas, Wolfram, eu as conheço bem. Quem tem vida ousa isto não saber? Suas virtudes vou tentar mostrar. Mas perto de sua borda eu não me vou retirar, a não ser que o desejo minha alma consumisse. Somente então sua onda me refrescaria, e nova e completa minha vida ficaria. Oh, onda de alegria, deixa-me possuir. Todo medo e dúvida, tua presença faz desaparecer. Deixa que os teus insondáveis elevos me abençoem. Por ti somente meu coração vai bater, para que eu possua teu brilhante esplendor. Deixa-me com este desejo veemente sempre arder. Eu te digo, Wolfram, assim vou descrever o que eu aprendi sobre o verdadeiro amor. Fecha aspas. Aqui temos a verdadeira descrição dos dois extremos do amor. O de Wolfram é o amor da alma pela alma. O de Tannhäuser é o amor dos sentidos. Um é o amor que anseia dar. O outro exige a posse que almeja receber. Este é apenas o começo da competição, sobre a qual ouviremos falar integralmente mais adiante. Mas, sendo estas as definições dadas em primeiro lugar pelos dois principais expoentes do amor, convém notar que Wolfram von Eschenbach representa o expoente do novo e mais lindo amor que deve suplantar a concepção primitiva. Até hoje, infelizmente, predomina a antiga ideia de que a posse é sinal de amor. Aqueles que acreditam em renascimentos em sexos alternados deveriam estar suficientemente convencidos de que, como a alma é bissexual e nossos corpos contêm órgãos rudimentares pertencentes ao sexo oposto, nada mais natural e justo que cada ser humano, independente da polaridade da aparência presente, deva possuir os mesmos privilégios que o outro. Capítulo 17. O pecado imperdoável.
Durante o torneio, os ideais sublimes e celestiais do companheirismo da alma pela alma são aceitos pela maioria dos menestréis, mas a cada apresentação, Tannhäuser retruca apaixonadamente defendendo a parte sensual do amor. Por fim, exasperado com a aparente indiferença dos menestréis, o que considera tolice sentimental, ele grita. Abre aspas. Vão a Vênus! Ela lhes mostrará o que é amor. Fecha aspas. Com este comentário, revela seu segredo culposo. Todos consideram que ele cometeu, no pior aspecto, um pecado imperdoável. Isto é, manter relações sexuais com uma entidade etérica. Percebendo tratar-se de um depravado além da redenção, lançam-se sobre ele de espada em punho e o teriam matado se Elizabeth não tivesse intercedido, rogando para que não lhe tirassem a vida por seus pecados, mas que lhe fosse dado uma oportunidade de arrepender-se. Houve-se um grupo de peregrinos à distância, e os menestréis concordam que, se Tannhäuser suplicar o perdão da Santa Fé em Roma, sua vida será poupada. Quando Elizabeth revela a todos a dor do seu coração por seu apelo a favor de Tannhäuser, ele percebe finalmente a enormidade de seus pecados e atinge um doloroso reconhecimento de sua depravação. Ansiosamente aceita a sugestão que lhe foi dada, junta-se ao grupo de peregrinos e dirige-se para Roma. Sendo uma alma forte, nada faz pela metade. Sua contrição é tão sincera quanto o seu pecado foi impetuoso. Todo o seu ser deseja ardentemente limpar-se das impurezas, para que possa aspirar ao mais elevado e nobre amor despertado em seu coração por Elizabeth. Os outros peregrinos cantavam salmos de louvor. Mas ele mal ousava olhar para a distante Roma, repetindo com toda a sinceridade, abre aspas, Deus, tende piedade de mim, que eu sou o pecador. Fecha aspas. Enquanto os peregrinos descansavam e dormiam em hospedarias, ele dormia sobre a neve. Enquanto eles andavam pela estrada normal, ele caminhava sobre os espinhos e, quando chegaram à Itália, para não ter nem mesmo a alegria de ver as lindas paisagens dessa terra, vendou seus olhos e assim caminhou na direção da cidade eterna. Finalmente chegou a manhã na qual iria ver o Santo Padre, e a esperança cresceu em seu coração. Durante todo o dia esperou pacientemente, vendo milhares de outros peregrinos voltarem com expressão de êxtase celestial em suas fisionomias, pois receberam o perdão que ambicionavam, saindo com o coração mais leve, alegres e prontos para começar uma nova vida. Quando chegou a sua vez, prostrou-se diante da augusta presença e aguardou pacientemente pela mensagem do Santo Padre, esperando e desejando uma palavra amável que o levasse de volta alegremente. Em vez disso, ouviu as trovejantes palavras, abre aspas, se te associaste com demônios, não há perdão para ti, nem no céu, nem na terra. É mais fácil este cajado seco que seguro em minhas mãos florescer
do que teus pecados serem perdoados. Fecha aspas. A esta cruel declaração, a última centelha de esperança morreu dentro de Tannhäuser, e a luxúria, um fator do sangue, levantou sua cabeça. Seu amor transformou-se em ódio. E num arroubo de raiva, amaldiçoou o céu e a terra, jurando que se não pudesse ter o verdadeiro amor, voltaria à caverna e procuraria Vênus novamente. Afastando-se de seus companheiros peregrinos, resolve voltar sozinho para sua terra natal. Nesse ínterim, as preces de Elizabeth, a pura e casta virgem, por quem o amor de Tannhäuser tinha o feito partir, pediam incessantemente perdão ao pecador. Esperançosa, ela aguardava o retorno dos peregrinos. Finalmente, quando chegaram e Tannhäuser não estava com o grupo, ela foi acometida de desespero. E sentindo que não havia outro caminho, partiu desta fase da vida para apresentar pessoalmente sua petição perante o trono da graça, diante do nosso Pai Celestial. O cortejo fúnebre cruza com Tannhäuser, que retornava de Roma, e ele, a essa visão, curva-se com indescritível dor. Então, chega outro grupo de peregrinos, contando sobre o grande milagre que aconteceu em Roma. O cajado do Papa tinha florescido, significando que um pecador, a quem havia sido recusada a remissão na terra, havia encontrado perdão no céu. Embora a lenda esteja envolta em fraseologia medieval e católica, e descartemos a ideia de que qualquer homem tenha o poder de perdoar pecados ou negar a remissão, ela contém verdades espirituais que se tornam mais claras a cada ano que passa. Referem-se ao pecado imperdoável, o único pecado que não pode ser redimido, mas deve ser expiado. Como se sabe, Jeová é o mais alto iniciado do período lunar, o regente dos anjos, que durante este presente dia da manifestação trabalha com nossa humanidade através da lua. Ele é o regente da fecundação e o fator principal da gestação, o que propicia a prole ao homem e aos animais, usando o raio lunar como seu veículo de trabalho durante as épocas propícias para a fecundação. Jeová é um Deus ciumento de suas prerrogativas. E, portanto, quando o homem comeu da árvore do conhecimento e assumiu o pecado da fecundação, ele o expulsou do paraíso para que vagasse pelo deserto do mundo. Ali não haveria perdão. Deveria expiar em trabalhos e dores, colhendo o fruto de sua transgressão. Toma a liberdade para fazer uma nota. Que é, Jeová não é um Deus ciumento. Max Heindel muitas vezes repete isso, e isso é um equívoco. Jeová é um Deus justíssimo. A antropomorfização dos deuses era uma necessidade romana, grega, mas já não deveria ser uma necessidade ocidental. O que acontece é que um pai biológico, representante da família, não pode ser condescendente com os equívocos de um filho, com os erros de um filho rebelde. Um filho que, ao crescer um pouco, deseja se unir à mãe, por assim dizer. Se o filho não sacrifica em si esses desejos libidinosos para com a mãe, um pai é obrigado a fechar a porta do quarto,
e não permitir que o filho mais entre. Um filho que é capaz de sacrificar essa vontade de estar no leito da mãe, ainda poderá ter acesso ao quarto, ainda que não à cama, porque ele sabe se manter afastado da cama por conta do pedido do pai de se sacrificar em relação a isso. Essa seria uma analogia um pouco mais assertiva em relação ao que aconteceu para Jeová ter agido como agiu. Um pai biológico, algum responsável, não tem ciúmes de uma criança ou mesmo de um adolescente que queira fazer melhor do que ele. Isso é risível, para dizer o mínimo. Até porque, quando nós somos responsáveis por uma outra vida, nós ansiamos que ela supere o que nós somos capazes de fazer. Contudo, não é na base da rebeldia que isso vai acontecer. Não é na adolescência que um filho supera o pai, e nem mesmo na infância. Mas sim só quando ele realmente atingir um determinado grau de vida. Grau na vida. Portanto, assim como um pai não tem ciúmes do filho, um pai digno de primeiro iniciado de toda uma hierarquia, da mesma forma, Jeová, que está muito além dos erros humanos, não tem ciúmes de Caim ou de qualquer outro ser que tenha feito algo com o qual ele não pôde ser condescendente. Ele apenas fez o que era justo, pois a injustiça seria a condescendência com aquilo que não convém. Antes da queda, a humanidade ainda não havia conhecido o bem nem o mal. Os homens faziam o que lhes era ordenado e nada mais. Ao tomar os problemas em suas próprias mãos pela dor e tristeza advindas de sua transgressão, aprenderam a diferença entre o bem e o mal, tornando-se capazes de escolha. Adquiriram prerrogativas. Este grande privilégio compensa o sofrimento e a tristeza que o homem tem de suportar para expiar as ofensas contra a lei da vida. E que consiste em praticar o ato criador quando os raios estelares não são propícios, causando assim parto doloroso e uma infinidade de outras doenças que são a herança da humanidade de hoje. Em relação a isso, posso mencionar que a Lua é a regente do signo de Câncer e que o Câncer, em sua forma mais maligna, não admite cura. Não importa quantos medicamentos a ciência possa produzir de tempos em tempos. Investigações sobre a vida das pessoas que sofrem dessa doença têm provado em todos os casos que a vítima foi extremamente sensual em existências anteriores. Embora eu não esteja preparado para dizer se isto é uma lei, uma vez que as investigações foram insuficientes para comprová-lo. Entretanto, é significativo observar que Jeová, o Espírito Santo, dirige as funções fecundantes através da Lua, que esta governa Câncer, e que aqueles que abusaram violentamente da função sexual sofrem da doença chamada Câncer, confirmando os dizeres da Bíblia de que todas as coisas podem ser perdoadas, menos o pecado contra o Espírito Santo. Há uma relação mística entre o querubim com a espada flamejante no Jardim do Éden e o querubim com a flor aberta à porta do Templo de Salomão, entre a lança e a taça do Graal, entre a vara de Arão e o cajado do Papa, que ambos floresceram, e a morte da casta e pura Elizabeth, por cuja intercessão a mancha foi removida da alma do errante Tannhäuser.
Quem nunca conheceu o tormento da tentação não consegue avaliar a posição de alguém que sucumbiu. O próprio Cristo sentiu no corpo de Jesus toda a paixão e todas as tentações a que nós também estamos sujeitos. E isto aconteceu com o propósito de fazê-lo misericordioso, como um sumo sacerdote em relação a nós. Tendo ele sido tentado, isto prova que a tentação em si não é pecado. A condescendência é que é o pecado. Portanto, ele estava sem pecado. Quem for assim tentado e resistir é com certeza altamente evoluído. Mas devemos lembrar que ninguém da presente humanidade ainda conseguiu chegar a este estágio de perfeição. Nós nos tornamos melhores homens e mulheres quando, após pecarmos e, em consequência, sofrermos, despertamos para o fato importante de que o caminho do transgressor é penoso. Assim, tornamos ao caminho da virtude e somente aí encontramos a paz interior. Tais homens e mulheres alcançam um estágio mais elevado de desenvolvimento espiritual do que aqueles que vivem vidas castas sem tentações, por estarem num ambiente protegido. Cristo enfatizou isto quando disse haver maior regozijo por um pecador arrependido do que por 99 que não precisam se arrepender. Há uma distinção muito significativa entre inocência e virtude, e o que é mais importante ainda é que devemos perceber a falácia do duplo padrão de conduta que dá liberdade ao homem, ou melhor, tudo perdoa no homem. Enquanto insiste em que um passo em falso arruinará a vida de uma mulher para sempre. Se eu tivesse hoje que escolher uma esposa, e mais tarde descobrisse que sua vida estava manchada por um erro pelo qual sofreu, saberia que ela aprendeu a conhecer o sofrimento e com isso desenvolveu a compaixão e a indulgência. Adquiriu qualidades que a tornarão uma companheira mais compreensiva do que aquela que se manteve inocente no limiar da vida e está sujeita a cair vítima da primeira tentação. Capítulo 18. O cajado que floresceu. No prólogo de Fausto, referindo-se ao herói, Deus é representado dizendo, abre aspas, embora em perplexidade ele me sirva agora, para onde aparecer a luz, eu logo o guiarei. Quando a árvore nova tiver brotos, o jardineiro sabe, com flores e frutos seus anos vindouros, beneficiarei. Fecha aspas. Este é um fato real concernente a toda a humanidade. Na época atual, todos nós servimos a Deus imperfeitamente por causa de nossa visão limitada. Não temos a real e verdadeira percepção do que seremos. E de que modo deveríamos usar os talentos com os quais somos dotados? No entanto, Deus, através do processo de evolução, está constantemente dirigindo-nos para uma luz cada vez maior e, gradativamente, deixaremos de ser espiritualmente estéreis, floresceremos e daremos frutos. Assim, seremos capazes de servir a Deus como deveríamos, e não como o fazemos. Embora o que dissemos acima se refira a todos em geral, aplica-se particularmente àqueles que são professores, pois naturalmente
onde a luz é mais forte, as sombras também são mais profundas. E as imperfeições daqueles entre nós que devem arcar com a responsabilidade do ensino são, por isso, mais notadas. Na história de Tannhäuser, o Papa fecha a porta da esperança na face do penitente, porque a palavra da lei assim o exige. Mas nem por isso a misericórdia de Deus foi frustrada. O cajado do Papa floresceu para provar que o penitente foi perdoado devido à sincera penitência e, em consequência, o mal foi apagado pelo registro impresso no átomo semente. Por uma lei superior, a inferior foi suplantada. Há nesta lenda do cajado do Papa uma semelhança com o conto do Santo Graal e da lança, com a história da vara de Arão, que também floresceu, e com o cajado de Moisés, que fez brotar da rocha a água da vida. Todos esses fatos têm um importante significado sobre a vida espiritual do discípulo que, almejando seguir o caminho para uma vida superior, procura, como Kundry, desfazer as más ações de vidas passadas por uma vida presente de serviço totalmente dedicada ao eu superior. A lenda do Graal distingue a taça do Graal, propriamente dita, e o sangue purificador que ela contém. A história conta como Lúcifer, quando lutou com o arcanjo Miguel sobre o corpo de Moisés, perdeu a pedra mais preciosa de sua coroa. Ela caiu durante a luta. Esta linda e incomparável gema era uma esmeralda chamada Elixir. Foi lançada ao abismo, mas foi recuperada pelos anjos, e dela foi feito o cálice, ou Santo Graal, que mais tarde foi usado para conter o sangue purificador que fluiu do lado do Salvador quando foi ferido pela lança do centurião. Notemos que esta joia era uma esmeralda. Era verde. E verde é uma combinação do azul com o amarelo. E é, portanto, a cor complementar da terceira cor primária, o vermelho. No mundo físico, o vermelho tem a tendência de excitar e energizar, enquanto que o verde tem um efeito refrescante e calmante. Mas o oposto é verdadeiro. Quando vemos o assunto do ponto de vista do mundo do desejo, aí a cor complementar é ativa e tem um efeito sobre nossos desejos e emoções que atribuímos à cor física. Portanto, a cor verde da gema perdida por Lúcifer mostra seu efeito e sua natureza. Esta pedra é a antítese da pedra filosofal. Tem o poder de atrair a paixão e gerar o amor do sexo para sexo, que é o vício oposto ao amor casto e puro, simbolizado pela pedra branca apocalíptica, cujo final é o amor da alma para a alma. Como este efeito das cores complementares é bem conhecido, embora não percebido conscientemente, falamos também do ciúme, que é gerado pelo amor impuro, caracterizado como um monstro de olhos verdes. O Santo Graal tem sua réplica no cálice ou na casca da semente da planta, que é verde. O fogo criador está adormecido dentro da casca. Igualmente, o mesmo fenômeno deve manifestar-se dentro de cada um que começa a procura do Santo Graal. Vontade é a qualidade masculina da alma. Imaginação é a qualidade feminina. Quando a vontade é o atributo mais forte, a alma, durante uma certa vida, usa um revestimento masculino. E em outra,
onde a qualidade da imaginação é maior, uma forma feminina. Pela lei de alternância que prevalece nesta presente era do arco-íris, a alma usa trajes diferentes em vidas alternadas, mas, quer seja feminino ou masculino, o órgão do sexo oposto está sempre presente em estado latente. Por conseguinte, o homem é agora e será tanto masculino como feminino, enquanto o corpo denso permanecer. No passado, quando sua consciência estava focalizada no mundo espiritual, ele era uma perfeita unidade criadora com os dois órgãos sexuais igualmente desenvolvidos, como muitas flores o têm ainda hoje. Portanto, era capaz de gerar um novo corpo quando o antigo já estivesse gasto. Mas nessa época, ele não estava ciente, como está hoje, do fato de que possuía um corpo. Os pioneiros, alguns que viram mais claro do que outros, contaram a seus companheiros a extraordinária história de que o homem tinha um corpo, e é natural que tenham enfrentado o mesmo ceticismo que hoje enfrentam aqueles que afirmam que o homem possui uma alma. Vemos que a história simbólica de Lúcifer, perdendo a gema verde, é a mesma do homem quando deixou de conhecer-se a si próprio e passou a conhecer sua mulher, de como o Graal foi perdido. E como só poderá ser encontrado quando o sangue físico saturado de paixão estiver novamente purificado, como o contido originalmente nesse vaso verde. Numa época propícia do ano, nem antes nem depois, os raios emanados das orbes celestiais penetram na semente plantada e despertam suas forças geradoras latentes para a atividade. Então, uma nova planta surge do solo para novamente embelezar a terra. Desta maneira, o ato de gerar é executado em perfeita harmonia com a lei da natureza, e uma coisa bela é gerada para adornar a terra. O resultado é diferente nos seres humanos, desde a época em que a qualidade feminina da imaginação foi despertada por Lúcifer. Presentemente, o ato gerador é executado independentemente dos raios solares propícios e, como resultado, o pecado e a morte apareceram no mundo. Desde então, a luz espiritual empalideceu e agora estamos cegos para a glória celestial. Nas mãos dos divinos guias da humanidade, um deles, representado por Arão, a vara viva, era um veículo de poder. Mais tarde, a vara florida secou e foi preservada na arca. Não devemos concluir que por causa disso não haja mais redenção. Mas, como o homem foi exilado do seu estado celestial quando a gema verde da paixão e do desejo caiu da coroa de Lúcifer, que guiou a humanidade através de geração para degeneração, assim também existe a pedra branca, a pedra filosofal, o símbolo da emancipação. Usando o poder de geração para regeneração, superamos a morte e o pecado. E isto confere-nos a imortalidade e leva-nos a Cristo. Esta é a mensagem da história de Tannhäuser. Paixão é veneno. O abuso da geração, sob a influência de Lúcifer, tem sido o meio de nos afundarmos nas trevas da degeneração. O mesmo poder canalizado em direção oposta e usado com propósitos de regeneração, é capaz de livrar-nos das trevas e elevar-nos a um estado celestial. E então teremos vencido a batalha. Pela paixão, o espírito cristalizou-se num corpo
e os grilhões somente poderão ser quebrados pela castidade. Pois o céu é a morada da Virgem. E somente quando elevarmos o amor do sexo pelo sexo, à categoria do amor da alma pela alma, poderemos desatar as algemas que nos prendem. Portanto, quando aprendermos a criar pela concepção imaculada, nascerão salvadores que abrirão os grilhões do pecado e do sofrimento que agora nos prendem. Ao realizarmos este ideal, devemos lembrar que a repressão do desejo sexual não é o celibato. A mente deve contribuir para isso, e devemos, de boa vontade, abster-nos da impureza. Isso só pode ser conseguido pelo que os místicos chamam encontrar a mulher dentro de si mesmo. Para a mulher é, naturalmente, encontrar o homem dentro de si mesma. Quando conseguirmos isso, teremos chegado ao estágio em que poderemos viver a mesma vida pura da flor. Em relação a isto, poderá ser também muito esclarecedor lembrar que o guardião do umbral que devemos enfrentar antes que possamos entrar nos mundos suprafísicos assume sempre a aparência de uma criatura do sexo oposto. No entanto, esta aparência assemelha-se à nossa própria. Devemos também compreender que, quanto mais licenciosos ou libidinosos tenhamos sido, pior será a aparência deste monstro. Parsifal, permanecendo ereto diante de Kundry, quando sua recusa de submissão a ela converteu-a num virago, está na mesma situação que o candidato fica ao defrontar-se face a face com o guardião, antes que a lança lhe seja colocada nas mãos.